Gente, conforme eu falei no início do programa, hoje eu quero apresentar para vocês um lugar muito, mas muitíssimo especial, que fica aqui na Anitta Garibaldi, tá? E que é o Tonka. O Tonka é uma casa, que é um restaurante, que é uma casa de chá. O Tonka é muitas coisas. Eu estou aqui com a chefe e uma das proprietárias, a Charize, que é minha Patrícia, não é, Charize? Somos, ela tem esse nome árabe lindo. E a Charize, tu dá cursos de confeitaria, não é? Sim, eu sou professora de confeitaria e agora chefe aqui no Tonka. Olhem o que são os doces, gente, do Tonka. E eu que tenho uma fama péssima aqui no programa de bom garfo. Eu tô apaixonada pelo Tonka. Uma das coisas que me encantou aqui no Tonka foi esse sanduíche, que foi a primeira coisa que eu comi quando eu vim aqui, que é um sanduíche com pão de moranga. Com carne de panela. Pois é, as coisas aqui são todas maravilhosas, porque a Charize é uma chefe assim, ó, de mão cheia. Mas vamos falar um pouquinho do Tonka, para quem não conhece o Tonka. Qual é a proposta do Tonka, Charize? Claro. O Tonka, ele é uma casa bistrô café, com uma proposta de doces como os entremês, que vocês viram aqui. Olha que coisas que são lindas. Doces com técnicas francesas. Nós trabalhamos com cafés especiais e todos os insumos da casa são de ótima qualidade. A gente tem uma preocupação muito grande com o artesanal, então a nossa produção é 90% feita na casa. E a gente trabalha também com eventos, com almoços. Pois é, se eu quiser, por exemplo, reunir um grupo de amigas e vir fazer um brunch no sábado, claro. Ou então vir de tarde para botar a conversa fora, ou trabalhar aqui no Tonka, trazer o meu note, tudo é possível, não é? Tudo é possível. Ele está sempre aberto para receber, para qualquer situação. Claro, o Tonka, ele tem essa proposta aconchegante, então todos os espaços da casa comportam bastante pessoas, como esse espaço aqui que nós estamos. Tem esse aqui é um espaço até mais reservado, claro, não é? Claro, é perfeito para um brunch com amigas, cabe até 10, 12 pessoas nesse espaço, por exemplo. E nós temos espaços super aconchegantes para trabalhar, então muitas pessoas vêm aqui com notebook, trabalham, fazem reuniões. É, isso que eu ia falar, muitas vezes a gente precisa marcar reuniões de trabalho. E ele é um lugar perfeito para isso, não é? Sim. E tem coisa melhor, gente, do que a casa, além de ser super aconchegante, tem comidas, coisas maravilhosas. O Tonka, além disso, tem almoço também, não é? O almoço de vocês é incrível também. Sim, nós trabalhamos com o almoço. Ele é um almoço autoral, então ele leva a minha assinatura e nós temos uma proposta de ficar o mês inteiro com o mesmo menu. Claro. E após disso ele troca e nós temos um cardápio completamente diferente. Então você tem a chance de comer durante o mês inteiro aquele menu e depois troca e não vai repetindo. A gente vai sempre criando pratos autorais novos na casa. Que maravilhoso. E nós temos todos os nossos doces da casa na versão mini também, para eventos. Então, claro. Se você faz uma festa, um brunch, enfim. Enfim, a gente faz todos esses doces na versão petit, que acomoda qualquer tipo de evento. Então, nós trabalhamos com essas encomendas, com tortas grandes também e bolos para aniversário. Vocês fazem também encomendas? Sim, nós trabalhamos com encomendas para eventos corporativos, brunches, enfim. E eu quero convidá-los, então, para vir conhecer essa casa maravilhosa, que é o Tonka. O Tonka, que fica na Anitta Garibaldi. Qual é o número aqui? 1681. 1681. Para quem conhece aquela rua Engenheiro Correia, Adult, que é uma rua que tem muitas floriculturas, que é uma rua linda, não é? É quase na frente da Engenheiro Correia Adult, então é bem fácil de achar. Pelo Tonka, ó, Feminíssima, assina embaixo e assina muitas vezes, porque a casa é maravilhosa. Semana que vem tem mais.